Abaixar. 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 Esforço. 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 Largo. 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 Escolher. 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 Picante. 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 Causa. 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 Aconselhar. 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 Dirigir. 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 Nível. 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 Tradicional. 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 Abaixar. Abaixar. Esforço. Esforço. Largo. Largo. Escolher. Escolher. Picante. Picante. Causa. Causa. Aconselhar. Aconselhar. Dirigir. Dirigir. Nível. Nível. Tradicional. Tradicional. Ferramenta. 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 Propósito. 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 Revista. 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 Conquistar. Conquistar. Conquistar.
Conquistar. Inundar. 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 Caro. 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 Língua. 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 Faço. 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 Estátua. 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 Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Ferramenta. Ferramenta. Propósito. Propósito. Revista. Revista. Conquistar. Conquistar. Inundar. Inundar. Caro. Caro. Língua. Língua. Faço. Faço. Estátua. Estátua. Algum lugar. Algum lugar. Geral. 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 Tornar-se. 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 Chuva. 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 Média. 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 Cimeira. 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 Empurrar. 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 Golf. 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 Pirâmide. Pirâmide.
Pirâmide. Pirâmide. Reunião. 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 Tipo. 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 Geral. Geral. Tornar-se. Tornar-se. Chuva. Chuva. Média. Média. Cimeira. Cimeira. Empurrar. Empurrar. Golfe. Golfe. Pirâmide. Pirâmide. Reunião. Reunião. Tipo. Tipo. Floresta. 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 Guerra. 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 Portátil. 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 Polo. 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 Cansado. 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 Menos. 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 Distância. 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 Partem. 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 Culpa. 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 Diferença. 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 A floresta. A floresta. Guerra. Guerra. Portátil.
Portátil. Polo. Polo. Cansado. Cansado. Menos. Menos. Distância. Distância. Partem. Partem. Culpa. Culpa. Diferença. Diferença. Oceano. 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 Operação. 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 Colheita. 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 Pote. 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 Comunicação. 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 Telefone. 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 Dentro. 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 Ovelha. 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 Val. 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 Machucar. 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 Oceano. Oceano. Operação. Operação. Colheita. Colheita. Pote. Pote. Comunicação. Comunicação. Telefone. Telefone. Dentro. Dentro. Ovelha. Ovelha. Val. Val. Machucar. Machucar.
Vento. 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 Inteligente. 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 Através da. Através da. Através da. Através da. Destruir. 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 Perdoar. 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 Senhor. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Cérebro. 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 Ciclo. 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 Tor. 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 Vento. Vento. Inteligente. Inteligente. Através da. Através da. Destruir. Destruir. Perdoar. Perdoar. Senhor. Senhor. Ao longo. Ao longo. Cérebro. Cérebro. Ciclo. Ciclo. Tor. Tor. Demora. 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 Condutor. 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 Biblioteca. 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 Serias. Serias. Serias.
Serias. Prisão. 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 Dificilmente. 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 Bandeira. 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 Presente. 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 Antigo. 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 Tijolo. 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 Demora. Demora. Condutor. Condutor. Biblioteca. Biblioteca. Serias. Serias. Prisão. Prisão. Dificilmente. Dificilmente. Bandeira. Bandeira. Presente. Presente. Antigo. Antigo. Tijolo. Tijolo. Mordida. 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 Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Emprestar. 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 Poder. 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 Século. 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 Assento. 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 Futebol. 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 Quadrinho. Quadrinho.
quadrinho, quadrinho, Deus, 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 Deus. Vencimento, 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 mordida, mordida, entrar em erupção, entrar em erupção. Emprestar, emprestar, poder, poder, século, século, assento, assento. Futebol, futebol, quadrinho, quadrinho, Deus, Deus, vencimento, vencimento. Além de, além de, além de, além de, apertar, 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 apertar. Honesto, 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 sugerir, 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 sugerir. Valioso, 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 guia, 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 guia. Longe, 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 problema, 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 problema. Mergulho, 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 conto, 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 conto. Além de, além de, apertar, apertar, honesto,
Honesto. Sugerir. Sugerir. Valioso. Valioso. Guia. Guia. Longe. Longe. Problema. Problema. Mergulho. Mergulho. Conto. Conto. Já. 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 Nem. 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 Sistema. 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 Sensato. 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 Capitão. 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 Verifica. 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 Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Importam. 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 Avião. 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 Descobrir. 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 Já. Já. Nem. Nem. Sistema. Sistema. Sensato. Sensato. Capitão. Capitão. Verifica. Verifica. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Importam. Importam. Avião. Avião. Descobrir. Descobrir.
Atual. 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 Fantasma. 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 Ganhar. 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 Asa. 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 Limite. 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 Máquina. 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 Concurso. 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 Teatro. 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 Rocha. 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 Solitário. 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 Atual. Atual. Fantasma. Fantasma. Ganhar. Ganhar. Asa. Asa. Limite. Limite. Máquina. Máquina. Concurso. Concurso. Teatro. Teatro. Rocha. Rocha. Solitário. Solitário. Exterior. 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 Produzir. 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 Piloto. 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 Amado. Amado. Amado.
amado, organização, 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 ficção, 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 cinzento, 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 banheiro, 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 instrutor, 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 chorar, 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 exterior, exterior, produzir, produzir, piloto, piloto, amado, amado, organização, organização, ficção, ficção, cinzento, cinzento, banheiro, banheiro, instrutor, instrutor, chorar, chorar, evita, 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 pipoca, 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 nacional, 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 rezo, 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 estação, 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 avenida, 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 suponha, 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 acreditam, acreditam,
Acreditam. Acreditam. Deficiente. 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 Clima. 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 Evita. Evita. Pipoca. Pipoca. Nacional. Nacional. Rezo. Rezo. Estação. Estação. Avenida. Avenida. Suponha. Suponha. Acreditam. Acreditam. Deficiente. Deficiente. Clima. Clima. Estilo. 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 Rápido. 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 Sujo. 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 Desastre. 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 Cego. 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 Recusar. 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 Escritório. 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 Mistério. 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 Cumprimentar. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Estilo. Estilo. Rápido. Rápido. Sujo.
sujo. Desastre. Desastre. Cego. Cego. Recusar. Recusar. Escritório. Escritório. Mistério. Mistério. Cumprimentar. Cumprimentar. Período de férias. Período de férias. Terra. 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 Sobre. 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 Golpe. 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 Baixo. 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 Rota. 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 Paciente. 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 Abaixo. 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 Aguarde. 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 Dieta. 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 Formato. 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 Terra. Terra. Sobre. Sobre. Golpe. Golpe. Baixo. Baixo. Rota. Rota. Paciente. Paciente. Abaixo. Abaixo. Aguarde. Aguarde. Dieta. Dieta. Formato. Formato.
perceber, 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 desolado, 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 alma, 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 alegre, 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 alegre. Incrível, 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 incrível. Independência, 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 independência. Difícil, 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 difícil. Em vez de, em vez de, em vez de, em vez de. Sorte, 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 tambor, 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 tambor. Perceber, perceber, desolado, desolado, alma, alma, alegre, alegre. Incrível, incrível, independência, independência, difícil, difícil, em vez de. Sorte, sorte, tambor, tambor, carteira, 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 carteira. Subir, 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 decidir, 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 decidir. Humano, humano, humano,
Humano. Pena. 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 Cuidado. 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 Braço. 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 Cortina. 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 Reciclar. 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 Pastar. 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 Carteira. Carteira. Subir. Subir. Decidir. Decidir. Humano. Humano. Pena. Pena. Cuidado. Cuidado. Braço. Braço. Cortina. Cortina. Reciclar. Reciclar. Pastar. Pastar. Bateria. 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 Quilômetro. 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 Padaria. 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 Mar. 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 Futuro. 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 Sinto. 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 Contagem. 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 Respirar. Respirar.
Respirar. Respirar. Relatório. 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 Comemoro. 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 Bateria. Bateria. Quilômetro. Quilômetro. Padaria. Padaria. Mar. Mar. Futuro. Futuro. Sinto. Sinto. Contagem. Contagem. Respirar. Respirar. Relatório. Relatório. Comemoro. Comemoro. Espero. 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 Estúdio. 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 Cisne. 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 Lixo. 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 Pavimentar. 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 Poucos. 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 Excelente. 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 Direção. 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 Apesar. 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 Roubar. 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 Espero. Espero. Estúdio. Estúdio. Cisne.
cisne, lixo, lixo, pavimentar, pavimentar, poucos, poucos. Excelente, excelente. Direção, direção. Apesar, apesar. Roubar, roubar. Objeto, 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 a medida, a medida, a medida, a medida. Vidro, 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 advogado, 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 advogado. Exceto, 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 exceto. Assim sendo, assim sendo, assim sendo, assim sendo. Remo, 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 remo. Movimento, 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 movimento. Maravilha, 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 maravilha. Oriental, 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 oriental. Objeto, objeto, a medida, vidro, vidro, advogado, advogado. Exceto, exceto, assim sendo, remo, remo, movimento, movimento. Maravilha, maravilha, oriental, oriental,
gelo, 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 gelo. Desde já, desde já, desde já, desde já. Por cento, por cento, por cento, por cento. Tratar, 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 linha, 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 linha. Bonito, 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 bonito. Café, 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 café. Batida, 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 batida. Permitir, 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 permitir. Músico, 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 músico. Gelo, gelo. Desde já, desde já. Por cento, por cento, tratar, tratar, linha, linha, bonito, bonito. Café, café, batida, batida, permitir, permitir, músico, músico. Molhado, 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 molhado. Enganação, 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 enganação. Milhão, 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 cruz, cruz, cruz,
Cruz. Certamente. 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 Sincero. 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 Enquanto. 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 Chateado. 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 Crescimento. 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 Costa. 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 Molhado. Molhado. Enganação. Enganação. Milhão. Milhão. Cruz. Cruz. Certamente. Certamente. Sincero. Sincero. Enquanto. Enquanto. Chateado. Chateado. Crescimento. Crescimento. Costa. Costa. Perfeito. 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 Silêncio. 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 Fada. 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 Fim. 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 Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Envergonhado. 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 Cavalo. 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 Salve. Salve.
Salve. Salve. Parece. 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 Frase. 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 Perfeito. Perfeito. Silêncio. Silêncio. Fada. Fada. Fim. Fim. Cartão postal. Cartão postal. Envergonhado. Envergonhado. Cavalo. Cavalo. Salve. Salve. Parece. Parece. Frase. Frase. Atraso. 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 Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Efeito. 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 Pressione. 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 Ainda. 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 Título. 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 Toque. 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 Fresco. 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 Compromisso. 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 Treinador. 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 Atraso. Atraso. Tremor de terra. Tremor de terra. Efeito.
Efeito. Pressione. Pressione. Ainda. Ainda. Título. Título. Toque. Toque. Fresco. Fresco. Compromisso. Compromisso. Treinador. Treinador. Lento. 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 Cadeia. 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 Corredor. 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 Saltar. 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 Cintilação. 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 Tempestade. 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 Tecnologia. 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 Calma. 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 Ocidental. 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 Entre. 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 Lento. Lento. Cadeia. Cadeia. Corredor. Corredor. Saltar. Saltar. Cintilação. Cintilação. Tempestade. Tempestade. Tecnologia. Tecnologia. Calma. Calma. Ocidental. Ocidental. Entre. Entre.
explicar, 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 voar, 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 experimentar, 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 desaparecer, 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 diamante, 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 trem, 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 retorna, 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 em direção a, em direção a, em direção a, em direção a, curso, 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 resultado, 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 explicar, explicar, voar, voar, experimentar, experimentar, desaparecer, desaparecer, diamante, diamante, trem, trem, retorna, retorna, em direção a, curso, curso, resultado, resultado, centavo, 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 cavalheiro, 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 queimar, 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 orar, orar, orar,
Orar. Estragar. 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 Sabedoria. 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 Espelho. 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 Feio. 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 Assar. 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 Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Centavo. Centavo. Cavalheiro. Cavalheiro. Queimar. Queimar. Orar. Orar. Estragar. Estragar. Sabedoria. Sabedoria. Espelho. Espelho. Feio. Feio. Assar. Assar. Arma de fogo. Arma de fogo. De repente. De repente. De repente. De repente. Mentira. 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 Castanho. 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 Temperatura. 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 Cobertura. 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 Lixo. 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 Fundição. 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 Ladrão. Ladrão.
Ladrão. Ladrão. Rapidez. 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 Pato. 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 De repente. De repente. Mentira. Mentira. Castanho. Castanho. Temperatura. Temperatura. Cobertura. Cobertura. Lixo. Lixo. Fundição. Fundição. Ladrão. Ladrão. Rapidez. Rapidez. Pato. Pato. Cinza. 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 Tribunal. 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 Apreciar. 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 Uivo. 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 Fértil. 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 Barco. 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 Juiz. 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 Visão. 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 Escova. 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 Aumentar. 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 Cinza. Cinza. Tribunal. Tribunal. Apreciar.
apreciar. Uivo. Uivo. Fértil. Fértil. Barco. Barco. Juiz. Juiz. Visão. Visão. Escova. Escova. Aumentar. Aumentar. Tráfego. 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 Pia. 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 Agradável. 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 Grama. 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 Experiência. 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 Chocar. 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 Moeda. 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 Ciúmes. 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 Borda. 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 Prata. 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 Tráfego. Tráfego. Pia. Pia. Agradável. Agradável. Grama. Grama. Experiência. Experiência. Chocar. Chocar. Moeda. Moeda. Ciúmes. Ciúmes. Borda. Borda. Prata. Prata.
Ávido. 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 Rapidamente. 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 Se aérea. Se aérea. Se aérea. Se aérea. Sul. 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 Haja. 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 Opinião. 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 Científico. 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 Pesado. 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 Canguru. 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 Separado. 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 Ávido. Ávido. Rapidamente. Rapidamente. Se aérea. Se aérea. Sul. Sul. Haja. Haja. Opinião. Opinião. Científico. Científico. Pesado. Pesado. Canguru. Canguru. Separado. Separado. Ventilador. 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 Tesouro. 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 Amizade. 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 Caridade. Caridade. Caridade.
Caridade. Metade. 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 Túmulo. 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 Preencher. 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 Jantar. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Custo. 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 Ventilador. Ventilador. Tesouro. Tesouro. Amizade. Amizade. Caridade. Caridade. Metade. Metade. Túmulo. Túmulo. Preencher. Preencher. Jantar. Jantar. Local na rede internet. Local na rede internet. Custo. Custo. Mundo. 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 Truque. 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 Estrangeiro. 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 Verdadeiramente. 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 Liberdade. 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 Coro. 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 Perfeito. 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 Parede. Parede.
Pared. Pared. Discurso. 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 Perder-se. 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 Mundo. Mundo. Truque. Truque. Estrangeiro. Estrangeiro. Verdadeiramente. Verdadeiramente. Liberdade. Liberdade. Coro. Coro. Perfeito. Perfeito. Parede. Parede. Discurso. Discurso. Perder-se. Perder-se. Área. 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 Clássico. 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 Pagar. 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 Troca. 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 Gordura. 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 Taxa. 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 Chão. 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 Monstro. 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 Aeroporto. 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 Colega de classe. Colega de classe. Colega de classe. Colega de classe. Área. Área. Clássico. Clássico. Pagar.
pagar, troca, troca, gordura, gordura, taxa, taxa, chão, chão, monstro, monstro, aeroporto, aeroporto, colega de classe, colega de classe, voz, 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 facto, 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 conduzir, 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 portão, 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 início, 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 falhou, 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 fonte, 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 adormecido, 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 cultura, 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 brilhante, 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 voz, voz, facto, facto, conduzir, conduzir, portão, portão, início, início, falhou, falhou, fonte, fonte, adormecido, adormecido, cultura, cultura, brilhante, brilhante,
Sentido. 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 Greve. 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 Construtor. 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 Coração. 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 Milha. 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 Nervoso. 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 Sino. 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 Acidente. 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 Continuar. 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 Oh. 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 Sentido. Sentido. Greve. Greve. Construtor. Construtor. Coração. Coração. Milha. Milha. Nervoso. Nervoso. Sino. Sino. Acidente. Acidente. Continuar. Continuar. Ou. Ou. Convite. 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 Personalizadas. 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 Jato. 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 Desejo. Desejo. Desejo.
Desejo. Poluir. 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 Imperador. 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 Trimestre. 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 Charlatão. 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 Frango. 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 Proprietário. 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 Convite. Convite. Personalizadas. Personalizadas. Jato. Jato. Desejo. Desejo. Poluir. Poluir. Imperador. Imperador. Trimestre. Trimestre. Charlatão. Charlatão. Frango. Frango. Proprietário. Proprietário. Metrô. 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 De madeira. De madeira. De madeira. De madeira. Norte. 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 Enterrar. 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 Biscoito. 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 No exterior. No exterior. No exterior. No exterior. Multidão. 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 Calendário. Calendário.
Calendário. Calendário. Simples. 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 Dinheiro. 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 Metrô. Metrô. De madeira. De madeira. Norte. Norte. Enterrar. Enterrar. Biscoito. Biscoito. No exterior. No exterior. Multidão. Multidão. Calendário. Calendário. Simples. Simples. Dinheiro. Dinheiro. Em vez. Em vez. Em vez. Em vez. Sempre. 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 Impressionante. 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 Membro. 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 Lápis. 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 Mente. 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 Nuvem. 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 Lugar algum. Lugar algum. Lugar algum. Lugar algum. Todo. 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 Realizar. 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 Em vez. Em vez. Sempre. Sempre. Impressionante.
Impressionante. Membro. Membro. Lápis. Lápis. Mente. Mente. Nuvem. Nuvem. Lugar algum. Lugar algum. Todo. Todo. Realizar. Realizar. Completo. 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 Pacífico. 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 Honestidade. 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 Semelhante. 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 Pintura. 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 Pinista. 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 Imenso. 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 Líder. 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 Especial. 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 Energia. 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 Completo. Completo. Pacífico. Pacífico. Honestidade. Honestidade. Semelhante. Semelhante. Pintura. Pintura. Pinista. Pinista. Imenso. Imenso. Líder. Líder. Especial. Especial. Energia. Energia.